Fala pessoal, Samuel Valentim, vocês estão tudo bom demais? Então tá beleza. Interessante, ontem era até pra eu ter gravado esse casal. A fêmea nevada, rabinho cortado, e o macho super intenso. Vejam bem, ontem eu juntei esse casal, assim que eu coloquei essa fêmea, o macho cantou e já acasalaram duas vezes. Depois disso, pessoal, começou uma porrada. A fêmea batendo no macho toda hora e tentando arrancar o rabo dele. Eu falei, não, ferrou o negócio agora. E brigando pra valer. Eu pensei, bom, tem que utilizar as técnicas valentinianas. O que eu fiz? Coloquei a gradezinha aqui, divisória, bacana demais. E falei assim, não, vou pensar, vou deixar um tempo sem a, com a grade, separados. Aí esse casal hoje, pela manhã, estava observando, vi que eles já estavam trocando comidinha pelo bico. O que que eu fiz? Tirei a grade e voltaram a acasalar e agora não brigam mais. Tanto que ela já começou a fazer o ninho. Tá vendo ali? Olha o casal aí. Legal pra caramba. Então, pessoal, é paciência, é utilizar manejos. Tudo isso faz parte da canaricultura, da criação dos canários em geral. Não vai achando que aquele casal vai dar super errado porque brigou. Não, tenha paciência, aplica técnicas. Por isso que desde junho de 2003 eu me dedico a ensinar as técnicas que me foram também repassadas. Não, nada que eu inventei. Eu não quero a glória, nada para mim. É tudo que eu aprendi com os outros, repasso a vocês. É assim que funciona a vida. Um ser útil ao outro, sem competição, quem é maior, quem, nada disso. O negócio é ser feliz, tirar a filhotada aqui de tomates e vambora. Se gostaram do conteúdo, deixa aquele like maroto, não deixem de se inscrever no canal, pô. E clica nesse sininho, gente, para vocês receberem notificações. Legal? Um beijo no coração, até a próxima, valeu!